Graças a Deus que a gente nunca ia ver o que a gente está vendo hoje. Ave Maria, outra de agora, e vai ser ainda mais. Viva Deus no céu e falou na terra, que é ali o homem da terra. É o homem que a gente conhece. Tem que reconhecer quem é Paulão do Caldeirão. Tá ficando show de bola. A gente fica muito feliz, né, de ver uma coisa dessa aqui em Jaguara, que a gente nunca esperava. Um trabalho desse que o vereador tá fazendo, e a gente tá satisfeita, né? E agradecer primeiramente a Deus e o vereador Paulão do Caldeirão. É muita emoção, não sei nem se eu consigo falar. Agradecer a Deus, eles, ó, tá vendo eles aqui? Tá vendo isso aqui? Tá vendo essa família aqui? É isso aqui, ó. União! União! Jaguara precisava de união. Jaguara com praça, com asfalto, sendo asfaltado, com centro de velório, com reforma de posto, com reforma de conselho comunitário, de tudo. Quem poderia esperar? Só eu que sonho, nós que sonhamos aqui. Que tem o 2 em 1, uma comunidade quilombola. Ninguém nunca foi lá, só ia pra lá comprar voto. Hoje tá tendo uma praça, com parquezinho, com coretozinho. Jaguara vivia destruído e abandonado. Hoje Jaguara é palco de obras e de muitas obras. Um colégio, que esse cara lutou aqui pelo colégio de Jaguara. 14 salas de aula, quadra coberta. 5 milhões. Uma das maiores escolas de todos os distritos de Feira de Santana. Isso é inédito. Tem que agradecer a Deus. Estamos aqui no distrito de Jaguara, onde mais um sonho da população está sendo realizado. As ruas do entorno da praça, que também está sendo reformada, estão sendo asfaltadas. Tudo isso graças a ele, o vereador Paulão do Caldeirão, ao nosso prefeito Couber Martins e ao nosso superintendente da SOMA, João Vianney, que estão aqui presenciando o início das obras. Já está havendo a requalificação da praça e essa pavimentação asfáltica do entorno. Ela finaliza muito bem essa atividade, dando uma área totalmente renovada, dando conforto e, obviamente, aumentando a autoestima de todo o povo de Jaguara. Nós temos Morrinhos, uma obra bastante importante, toda a requalificação da praça, do quiosque que atendia toda a comunidade, toda aquela rede de esgoto e drenagem que em torno da praça deu segurança, deu qualidade de vida às pessoas que tinham esse material lançado em via pública. Hoje está consolidado numa rede, dando segurança para as crianças, conforto a todo mundo. O entorno da praça tinha um dano de pavimento severo, da mesma forma foi recuperado. 2 em 1 agora, uma praça sendo feita com academia ao ar livre, com a parte de brinquedo para as crianças, dando uma opção de lazer àquela comunidade, de fato, tão carente. Aqui em Jaguara, toda a intervenção da praça, substituição do pavimento da praça como um todo, a colocação dos equipamentos. Nós vamos ter uma licitação agora, início de janeiro, a recuperação completa da quadra também que vai ocorrer e esse asfalto aqui consolidando. O vereador sempre colocando as suas emendas impositivas, buscando recursos para que essas obras possam acontecer e a gente tenha essa transformação em todo o distrito. E o vereador Paulão, como representante desse povo, como lutador que sempre luta junto com seus agentes, como é que está se sentindo agora e vendo esse sonho realizado? Na verdade, eu estou emocionado. É muita emoção, não sei nem se eu consigo falar. Agradecer a Deus, a eles, ó, tá vendo eles aqui? Tá vendo isso aqui? Tá vendo essa família aqui? É isso aqui, ó. União! União! Jaguara precisava de união. De comando. Hoje Jaguara tem união. Começou pelos agentes que trabalham, que dão relatório. E agradecer muito ao prefeito Cobel, o procurador Guga Leal, o secretário Morapinho ali, o Fanael Ribeiro. Agradecer muito. Deus acima de tudo. E o prefeito Gabriel Martins, e esse cara aqui, que tem feito a diferença. Que o João Vianney, ele tem feito por Feira de Santana. Todos os bairros de Feira de Santana. Numa dificuldade, a gente veio de uma pandemia, de dengue, de dificuldade, de muitas dificuldades, falta de recurso. Mas Vianney nunca deixou de trabalhar.
Isso aqui caiu, ninguém é que poderia esperar. Jaguara com praça, com asfalto, sendo asfaltado, com centro de velório, com reforma de posto, com reforma de conselho comunitário, de tudo. Quem poderia esperar? Só eu que sonho, nós que sonhamos aqui. E agradecer a Deus, agradecer a ele, o engenheiro Ianco, que tem trabalhado muito aqui, que tem o 2 em 1, uma comunidade quilombola, ninguém nunca foi lá, só ia para lá comprar voto. Hoje está tendo uma praça, com um parquezinho, com um coretozinho, para aquela comunidade. Quem é que ia fazer lá? Vianney foi lá fazer, por intermédio desse vereador, do nosso prefeito Colbert. Então isso não tem preço. Eu sou muito grato a Deus, a João Vianney, ao prefeito Colbert. E aqui não ia fazer agora não, cara, porque não tem recurso. Final do ano o recurso acabou. Mas eu conversei com o prefeito, João Vianney parou outras coisas e colocou a equipe aqui. Respeita ao povo de Jaguara. Povo de Jaguara, o prefeito respeita vocês. João Vianney respeita vocês. Esse vereador com esses agentes aqui respeita vocês. Nós amamos vocês. Agradecer o padre Diácono Fernando aqui com a Igreja Católica. Diácono, obrigado. Seu centro de velório já foi licitado. Eu acredito que vai ser um dos melhores secretários, porque essa secretaria dele, eu não chamo de superintendente, eu chamo de secretaria, porque não tem ninguém no governo de Colbert que trabalhe mais do que ele. É um monstro. O cara trabalha de manhã, de dia, de noite, trabalha o tempo todo. É sábado, domingo e feriado. Isso aqui diz tudo, cara. Jaguara vivia destruído e abandonado. Jaguara era palco de Record, de TV Subaé, de Acorda Cidade, de Subaé, de Transbrasil, de Princesa, de Carioca, de todas as emissoras de rádio Feira de Santana. Jaguara era palco de denúncia. Hoje, Jaguara é palco de obras e de muitas obras. Um colégio, que esse cara lutou aqui pelo colégio de Jaguara, 14 salas de aula, quadra coberta, 5 milhões. Uma das maiores escolas de todos os distritos de Feira de Santana. Isso é inédito. É a recuperação da praça da sede do Rio do Peixe. A construção, que é um sonho para os desportistas do Rio do Peixe, que é o vestiário, que vai ser. E o calçamento dos morrinhos e 4 ruas de Jaguara, Risca Faca, a rua de trás do cemitério que está sem o calçamento, que irá fazer. Não é isso, Grande? Então, é muita coisa que a gente vai fazer ainda nas comunidades de Jaguara. Sete Portas, vamos chegar até aí, Sete Portas. Se preocupe não, nós vamos chegar até aí com o prefeito Colbert Martins e com o secretário João Vianney. Deus vai te cobrir de bênção, de paz, de prosperidade. Abençoa tu e toda a tua família, meu irmão. Nem o mal chegará a ti, nem a tua casa, porque tu tem feito por aqueles que precisam. O que tu tá fazendo pro Jaguara, não tem palavra, meu irmão. E aqui nosso agente Bira, aqui grande representante também de Jaguara. Então, como é ver esse sonho, mais um sonho da população de Jaguara sendo realizado através do vereador Paulão? Rapaz, primeiro vamos agradecer a Deus e depois agradecer o nosso vereador Paulão, pelo seu asfalto, que eu tenho 59 anos de idade e nunca vi isso aqui em Jaguara, o que a gente estamos vendo agora, essas obras que o Paulão está fazendo, evoluindo nosso distrito, Jaguara, 2 em 1, Morrinhos, Rio do Peixe. E eu peço a vocês que olhem com carinho para Paulão, o nosso vereador de Jaguara. Olhem com carinho, que na frente vem mais coisa melhor do que isso ainda. Com fé em Deus. Saber que aqui é filho da terra, é filho de Jaguara, é amigo, é irmão. Então, o povo de Jaguara tem que se conscientizar que não tem, nunca teve e nunca vai ter outro igual vereador Paulão aqui no nosso distrito. Isso tudo, essas obras que vêm acontecendo, é fruto das emendas do vereador Paulão e da união do povo, dos seus agentes, dos seus assessores, junto com o vereador e com o prefeito Colbert. Por quê? Jaguara, todos unidos, amamos vocês!